Olá, queridos alunos da EJA, sejam bem-vindos a mais uma aula. Eu sou a professora Laíse, estou aqui para compartilhar com você mais esse momento de aprendizagem. E aí, como vocês estão se cuidando e cuidando da sua família, se estiver tudo bem e vocês já estiverem com seu material prontinho e preparado para mais essa aula, vamos lá, que a nossa aula já vai começar. E a nossa aula hoje de matemática... Vai começar com uma mensagem muito interessante, que diz assim: na matemática da vida só é feliz quem sabe dividir. Essa é a lei do retorno e do amor verdadeiro. E aí, será que você concorda que o segredo para a felicidade é saber dividir? Né? A matemática da vida diz que é feliz quem sabe. Dividir, então vamos lá, né? Então, se você sabe dividir, né? Dividir os nossos momentos, dividir o nosso abraço, dividir um ombro amigo, é o que nos torna mais felizes. Quando a gente pensa em dividir, não é só dividir os nossos bens materiais com as outras pessoas, mas também dividir tudo todos as, os aspectos das nossas vidas. Que nós temos que compartilhar né, com o nosso próximo, com as pessoas que estão ao nosso redor. E saber dividir também é uma, uma habilidade que nem todas as pessoas têm. E precisa ter esse desprendimento. Né? Muitas pessoas fazem doações, ou então dizem que estão ali dividindo, doando, mas dentro do seu coração também não, não tem aquele desejo de estarem dividindo e fazendo a sua é, realmente entregando aquele naquela situação, né? Entregam esperando algo em troca e assim por diante. Mas que a gente realmente venha a saber dividir, né? Se na matemática da vida a gente precisa disso para ser feliz, que a gente possa aprender a dividir. E nas nossas perguntas nós estamos falando exatamente sobre isso, que a primeira delas é: e você sabe dividir A matemática da escola, você sabe fazer essa operação matemática? Já sabe como se faz e qual é o conceito por trás dela? Você sabia que a divisão é o inverso de outra operação? Nós sempre temos esse esquema que acontece aí, né? Uma operação é o inverso da outra. A adição é o inverso da subtração, né? São o um contrário da outra. E a divisão é o contrário da multiplicação. Na multiplicação nós somamos parcelas iguais, e a divisão é como se fosse subtração de parcelas iguais. Nós dividimos, cortamos em partes iguais. Mas nós vamos ver isso mais lá para frente. Você gostaria de conhecer os conceitos da divisão? É sobre esse assunto que nós vamos falar hoje. Para começar, observe essa imagem. Nós temos aqui na árvore sete passarinhos, né, aqui na árvore. Mas se nós quisermos dividi-los em três ninhos, né, colocar eles agrupados em três ninhos, o resultado vai ser que cada ninho vai caber dois passarinhos, vão ficar dois passarinhos, e um... Vai ficar sobrando, né? Vai voar. Vai ficar aqui voando porque ele sobrou. A divisão é exatamente isso. É uma operação básica da matemática e ela é o inverso, ou seja, o contrário da multiplicação, como eu falei. Fazer uma divisão significa repartir uma quantidade em partes iguais. Então, pode ser um número que você vai repartir em. em Tamanhos em quantidades iguais. E para indicar a divisão, nós utilizamos esse símbolo, que é o símbolo de dividir, né? E quando a gente lê, a gente fala dividido por, e aí fala o próximo número, né? esse tracinho com os dois pontinhos. A divisão também pode ser indicada por uma barra ou por uma fração. E aí, para começar, nós temos uma, a seguinte situação. João comprou um saco de bolinhas de gude para os seus filhos. No saco de bolinhas havia 36 bolinhas de gude. E ele tem quatro filhos. Olha só, então nós temos essa situação aí. Ele comprou um saco de bolinhas de gude e tem quatro filhos para distribuir essas bolinhas. Quem tem filhos sabe que se não dividir certo, se um ganhar mais do que o outro, dá briga, não é verdade? Então, todas as crianças têm que receber a mesma quantidade de bolinhas. João sabia que teria que fazer a distribuição correta entre os filhos para não haver brigas. E aí pediu ao filho mais velho que fizesse a distribuição e ficou observando. Ele foi distribuindo uma para cada, até acabar as bolinhas. Então, né, aqui são os quatro filhos, e o filho mais velho foi distribuindo. Na primeira rodada deu uma bolinha para cada, e aí veio a segunda rodada. Aí foi distribuindo. Uma bolinha para cada criança. E lógico que para ele também, né? Os quatro filhos. Então, aqui, ele distribuiu essa, as bolinhas. E aí, acabaram as 36 bolinhas. E aí, então, no final, ele pediu a cada um para contar. A primeira menina ficou com nove bolinhas. O irmãozinho dele também. A outra irmã com nove bolinhas. E ele também ficou com nove bolinhas. Então, no final ele conferiu, viu que cada um tinha nove bolinhas de gude. Então, a divisão deu certinho, todos ficaram com a mesma quantidade. Então, isso aí que é a divisão que acontece no nosso dia a dia. No nosso cotidiano, pode acontecer também várias situações em que nós fazemos uma divisão. Nesse caso aqui, foi a divisão das bolinhas de Gude. Mas, na matemática, nós utilizamos os números para indicar essas quantidades. Né? Nós abstraímos o, o conceito né? do, da, do concreto, lá eles tinham o, o objeto realmente na mão. Mas se eu não tiver o objeto, como é que eu vou representar isso? com os números, utilizando os algarismos. Então ele percebeu que cada cada filho recebeu nove bolinhas de gude. Então é assim que se faz a distribuição. É a divisão é uma distribuição ou um repartimento. Ele repartiu entre os quatro filhos. Para fazer a divisão, né, para fazer uma divisão, precisamos saber o total de elementos e em quantas partes esse total será repartido. Então, nós temos que ter essas duas informações para fazer uma divisão. Tem que saber qual é o total de elementos, né, o todo, e em quantas partes eu vou dividir aquilo ali. Em quantas partes eu vou precisar dividir? Nesse caso, o total eram 36 bolinhas. O número era esse, 36. E era para repartir em quantas partes? Era para dividir em quantas partes? 4, porque tinha 4 crianças. E aí, fazendo essa divisão, então podemos dizer que 36 dividido por 4 é igual a 9. E como a gente representa isso com símbolos matemáticos? A gente escreve com os algarismos mesmo, olha. 36 dividido por 4 é igual a 9. Somente com os símbolos nós podemos escrever tudo isso que nós falamos. Representar essa situação somente usando os símbolos matemáticos, ó. 36 dividido por 4 é igual a 9. Então, é por isso que é importante a gente saber conhecer o sistema de numeração decimal e saber utilizar também os outros símbolos. Então, essas situações do cotidiano e da nossa vida, a gente traz para a matemática, é assim que é que foi construída a matemática. A matemática foi criada para resolver os problemas que aconteciam no dia a dia e não o contrário. Né? Não foi criada a matemática para construir problemas para resolver. Não, os problemas apareciam, como no caso aí do João, né? Apareceu a situação que ele precisou repartir o as bolinhas de gude entre os seus filhos. E aí, para isso, a operação de divisão é suficiente para resolver, para chegar a um resultado. Então, aí nesse caso, o 36 dividido por 4 é igual a 9. Agora vamos pensar em outra situação. Como a divisão pode representar a situação mostrada na imagem abaixo? Imaginando que cada círculo desse aqui é um galinheiro. Então, nós temos aqui três galinheiros, né? Se um círculo desse é um galinheiro, então nós temos aqui três galinheiros. E cada galinheiro desse tem seis galinhas. Mas se nós queremos uma divisão, nós precisamos saber qual é o total. De galinhas. Então, vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ou nós podemos fazer 6 vezes 3, 18. Então, nós temos um total de 18 galinhas. E o que, é que aconteceu com elas? Foram divididas em três galinheiros. Entendeu? Essas três, essas 18 galinhas estavam ali e foram divididas em três galinheiros. Então como é que a gente pode escrever isso em linguagem matemática? 18 dividido por 3 é igual a 6. Tá vendo? Uma situação normal. Se você é um criador lá de galinhas e vai dividir 18 galinhas em três galinheiros, o que é que você vai fazer? Em linguagem matemática, 18 dividido por 3 é igual a 6. Muito mais fácil do que escrever realmente, né? 18 galinhas em três galinheiros. Você percebeu? O total, o total de elementos que nós temos, sempre é um número maior e aparece primeiro na escrita da sentença. Então, quando eu vou escrever a sentença matemática, né, que é esse conjunto aqui de símbolos, é a sentença matemática. Esse número maior aqui representa o total de elementos que eu tenho para poder dividir. Então, o total que eu tenho é 18, que vai ser dividido em 3, e o resultado vai ser 6. Mas o total sempre vai ser o número que aparece aqui primeiro. Então, quando você estiver ali fazendo a sua conta, você observa que o número maior vai ser sempre o que eu vou dividir. Né? Eu não posso, por exemplo, pegar o 3 e dividir por 18. Não teria como. Então, essa aí é uma dica para gente, a pra gente pensar e para a gente memorizar. Agora preste atenção. Algumas expressões são utilizadas para expressar resultados de divisões em nosso dia a dia. Você já, já havia prestado atenção nisso? Por exemplo, metade. Essa expressão, quando falo metade, ela representa o resultado de uma divisão feita por dois. Então, se eu falo assim, ah não está pela metade do preço. Então ali é o preço dividido por 2 e aquele resultado ali é a metade. Então tudo que é dividido por 2 em partes iguais, então uma daquelas partes vai ser a metade. Vamos ver o exemplo. Eu tenho aqui 12 maçãs. E aí eu quero a metade delas. Quanto vai ser? Observando aqui, né? Visualmente, eu posso traçar aqui e já tirar a metade delas, e aí eu sei que é 6, e aí eu posso também fazer a conta e ver que 12 dividido por 2 é igual a 6, então, logo, 6 é a metade de 12, então a metade eu dividi certinho. No meio. Então, eu venho aqui e circulei a metade das, das maçãs. E outra expressão que nós utilizamos bastante, nós ouvimos, é terça parte. É o resultado de uma divisão feita por três. Então, se eu divido algo por três, uma daquelas partes ali é a terça parte. No caso aqui das mesmas doze maçãs, aqui facilmente né, eu tenho três fileiras, então uma dessas três fileiras eu posso dividir aqui em três partes. Né? Cada uma dessas fileiras vai ser uma parte. Então, eu seleciono ela daqui e aí eu já selecionei a terça parte das maçãs. Então, eu não preciso ter um objeto inteiro e aí tirar a metade. Ou ter um objeto inteiro e dividir em três. Não, pode ser também uma quantidade, como nesse caso aí o 12. Então, 12 dividido por 3 é igual a 4. Então, 4 é a terça parte. De 12. Deu para entender como funciona metade e terça parte? Então, essas daí são duas expressões que nós utilizamos aí no nosso dia a dia. A divisão não tem muitas propriedades com a multiplicação. Na verdade, ela as propriedades que a multiplicação tem, ela tem ao contrário. Por exemplo, a divisão não é comutativa. Comutativa é que a gente pode trocar e ainda vai dar o mesmo resultado, mas na divisão, não. A ordem em que a operação é feita pode alterar o resultado. Por exemplo, naquele caso, se eu divido 18 por 3, eu vou ter 6. Mas será que eu posso dividir 3 por 18? Não, eu não vou conseguir ter nenhum resultado. Não, não vou conseguir ter o mesmo resultado. Então, ela não é comutativa, eu não posso trocar os números de lugar para ter o mesmo resultado. A divisão não é associativa. Quando eu tenho três ou mais números para serem divididos em sequência, dependendo da ordem que eu fizer essa divisão, o resultado vai ser diferente. Então, se eu tiver 4, ou melhor, 12 dividido por 4, dividido por 2. Aí eu divido 12 por 4, dá 3. E aí depois eu divido 3 por 2, vai dar outro resultado. Mas se eu dividir primeiro o 4 por 2, dá 2. E aí eu divido 12 por 2, dá 6. Aí vai ser um resultado totalmente diferente. É isso que, que quer dizer que ela não é associativa. E também existe a existência de um elemento neutro pois todo número dividido por 1, o resultado é ele mesmo. Então, o elemento neutro é aquele elemento que quando colocado em uma operação, não muda nada. Então, se eu tenho 8 dividido por 1, vai dar 8 mesmo. É como é aquele elemento que não faz nenhuma diferença. E vale lembrar, que Pitágoras aparece aqui para nos lembrar, que não se divide nada por zero, é proibido. Primeiro mandamento da matemática, não dividirás nada por zero. Pitágoras que está dizendo para nós. Porque não não vai ter nenhum resultado positivo. E nem negativo, não tem número, né? Se tem um zero, como é que eu, eu posso dividir algo? do nada. Se eu não tenho nada, como é que eu vou dividir algo por algo? Não tem, não tem sentido. Agora vamos exercitar, né? Exercitar o um conceito que você aprendeu de divisão. Elisa tinha seis ovos em casa e para fazer uma receita usou a metade deles. Quantos ovos Elisa usou? Essa aí está muito fácil. Então ela tinha seis ovos Usou a metade. Quantos ovos ela usou? Você pode usar a imagem né, para resolver essa, essa questão. Você pode utilizar a imagem né, de seis ovos e circular três, ou pode fazer uma sentença matemática e colocar seis dividido por dois igual a três. Em ambos os casos, você vai. Ter o mesmo resultado. E colocar a resposta, né? Três. Elisa usou três ovos. Porque quando a gente fala em metade, lembrando, quando falamos em metade, é porque é dividido por dois. Próxima. Numa empresa, trabalham 18 funcionários. Olha desaparecendo aparecendo aí. Para manter o distanciamento social, foi solicitado que a terça parte deles trabalhasse de casa. Então, quantas pessoas estão trabalhando de casa? Então, se é a terça parte que está trabalhando de casa, nós podemos fazer também, ou utilizando imagens, né? Você pode utilizar essa estratégia para resolver um problema, você Pode utilizar, né, uma estratégia pessoal utilizando o desenho, ou você pode escrever a sentença matemática. Utilizando o desenho, eu vou lá, eu já fiz aqui as três fileirinhas, fica bem fácil, né? Eu posso ir, já desenhando aqui de três em três, e aí eu já fiz as três fileiras, circulo uma delas, pronto. Contei aqui quantas tem: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, pronto. Já sei que tem seis pessoas trabalhando de casa. Ou eu posso fazer, escrever a sentença matemática. Escrever 18 dividido por 3 é igual a 6. Que é o, o próximo passo, né? O primeiro passo é você fazer por imagens, quando você ainda está começando a entender como funciona a divisão. Mas o próximo passo é você. Fazer a sentença matemática. Em qual dos níveis que você está? nível de fazer desenho ainda ou já está no nível de fazer a sentença matemática? E não esqueça de escrever a resposta. Seis pessoas estão trabalhando de casa. E agora vamos ver mais um exemplo. Numa aula de educação física, a professora dividiu 20 alunos em grupos de 5. Quantos grupos serão formados? Então eu vou aqui coloquei aqui os alunos né 20 alunos. Eu já fui logo fazendo colocando aqui a minha imagem já colocando os grupos de 5 vou separando eles, e vejo que foram formados quatro grupos? Eu posso fazer dessa forma? Posso, né? Se, eu, se a minha professora me permite utilizar outras estratégias, se eu ainda estou aprendendo a divisão esse conceito, eu posso utilizar essa, essa estratégia, até porque o é um número pequeno, é 20. Mas e se fosse 200? Aí você vai aprender outra estratégia que eu vou ensinar no algoritmo da divisão na próxima aula. Mas por enquanto nós estamos trabalhando com números pequenos, você vai parar aqui em. Você pode utilizar essa estratégia de utilizar a imagem. Desenhei ali, separei em grupos e aí você vai. Já tem o resultado. Escreva a sua resposta. Ou você vai colocar ali também a sentença matemática. Escreve 20 dividido por 5 é igual a 4. Você precisa se acostumar com essa linguagem. Então, se eu coloquei ali que 20 dividido por 5 é igual a 4, já sei como vai ser a minha resposta. E como é que eu escrevo essa resposta? Eu sempre coloco só o um número. Não. Se... Para colocar a resposta, você precisa se atentar à pergunta, né? A última pergunta aqui. Se a pergunta é: Quantos grupos serão formados? Então você volta para cá e, e responde: Serão formados quatro grupos. Você volta a dizer A responder exatamente o que está sendo perguntado ali. Então, pessoal. Essa foi a nossa aula de hoje, espero que você tenha aprendido, entendido o conceito de divisão, que foi a nossa proposta hoje, e que você possa estar treinando, né, exercitando aí o seu conceito de divisão. E nós nos encontramos na próxima aula para você aprender o algoritmo, ou seja, aprender a armar uma conta de divisão, tá certo? Um abraço para você e até a próxima aula. Tchau, tchau!